Olá, no NBR Entrevista de hoje vamos falar sobre acessibilidade nos Jogos Paralímpicos Rio 2016. Estão sendo esperados mais de 4.300 atletas de 176 países. Como o Brasil está se preparando para receber competidores e turistas com deficiência? Nosso convidado é Rodrigo Machado, coordenador-geral de acessibilidade da Secretaria de Direitos Humanos. Olá, Rodrigo, obrigada pela sua presença, seja bem-vindo. Obrigado, muito obrigado também pelo convite. Eu que agradeço. Bom, Rodrigo, quando a gente fala em acessibilidade, o sentido é bem mais amplo, né? Não é só acessibilidade física, a gente tem também a questão da comunicação, por exemplo, um telefone público adaptado, a questão da sinalização, o semáforo com aquela sirene, enfim, é um sentido amplo e abrangente, né? Isso, a acessibilidade, acho que para a gente entender o conceito de acessibilidade, é importante explicar o que é a pessoa com deficiência pela Convenção dos Direitos da Pessoa com Deficiência, uma convenção que foi ratificada pelo Brasil, uma convenção internacional, que hoje no Brasil tem status de emenda constitucional. E essa convenção diz que a pessoa com deficiência é aquela que tem impedimentos de longo prazo, de natureza física, intelectual, mental ou sensorial, mas que esses impedimentos, apenas com interação com barreiras, é que vão definir a deficiência. Então, na verdade, o que define realmente a deficiência também são as barreiras. E que tipos de barreiras nós temos? Nós temos barreiras arquitetônicas, físicas, como todo mundo vê aquele exemplo prático que é da rampa, né? Falta uma rampa, a porta é estreita, uma porta mais larga. Isso são barreiras que são vencidas através desses mecanismos, né? Mas existem outras barreiras, como a barreira comunicacional, né? Então, a falta de atendimento em libras, por exemplo, para uma pessoa surda. Barreiras atitudinais, o preconceito. Então, todas essas barreiras, elas, quando eliminadas, potencializam a equiparação de oportunidade das pessoas com deficiência. Isso nós chamamos de acessibilidade, ou seja, a eliminação das barreiras. Bom, diante disso que você me contou, né, como é que a gente classificaria as nossas cidades, em especial o Rio de Janeiro, em relação a essa acessibilidade? Então, o governo federal, a competência dele é de atuar, é mais no, não é na, nas questões específicas do município, né? Mas temos atuado, sim, junto até o município, principalmente devido aos jogos, né? E temos feito algumas ações, como algumas vistorias, mas a cidade tem se preparado bastante, investimento altíssimo lá no Rio de Janeiro. Nós temos visto uma melhoria sensível, assim, na acessibilidade de toda a região do Rio de Janeiro ali, né? Na prática, o que está sendo mudado, modificado, adaptado? Então, nós temos as calçadas, né? A questão do transporte lá. Então, na cidade lá, eles estão investindo pesado nessa questão, que inclusive é uma questão que vai ficar para a população, não é só para os jogos, né? Mas tem esse investimento que o governo está antecipando, fazendo ali no, na cidade. Então, são calçadas, melhoria de calçada, de estações, de metrô, de novos sistemas de transporte, equipamentos de esportes que estão sendo construídos, né? Então, são esses investimentos. Bom, nós vamos receber atletas e também turistas, né? E essa recepção começa, muita gente vem de avião, né? Começa, então, no, nos aeroportos, né? Isso. Nós temos preparado aqui, junto com a Secretaria de Aviação Civil, várias ações para garantia da acessibilidade nos aeroportos brasileiros. E essas ações têm sido bastante exitosas, como, por exemplo, vistorias que nós temos feito desde dezembro de 2014, nós temos feito vistoria nos aeroportos com uma lista de recursos de acessibilidade a serem verificados para verificar se eles estão cumprindo todos esses requisitos de acessibilidade. Por exemplo, Rodrigo. Então, a gente olha desde o meio fio do embarque, quando o passageiro chega lá no meio fio de embarque, se tem a rampa de acesso ali, se no balcão de check-in o balcão é acessível, se tem sanitário acessível, se está correto, se está de acordo com a norma de acessibilidade, se no canal de inspeção os profissionais ali são treinados para poder atender a pessoa com deficiência ou mobilidade reduzida também, não só apenas as pessoas com deficiência, né? E também na ponte de embarque, até dentro da aeronave, até chegar na porta da aeronave, toda essa infraestrutura foi verificada nessas vistorias. Depois nós fizemos um relatório para cada aeroporto, nós visitamos 9 aeroportos, e para cada aeroporto nós fizemos um relatório, encaminhamos para que eles pudessem fazer um plano de adequação. E agora estaremos visitando, em breve, revisitando esses aeroportos para verificar como foi feita a adequação solicitada. E foram os aeroportos, foram os dois da cidade do Rio de Janeiro,
Os três de São Paulo, né? De São Paulo ali, Congonhas, Guarulhos e Viracopos. Brasília, Manaus, Salvador e Confins. Bom, vocês até produziram uma cartilha também, né? Sim, essa cartilha, ela é uma cartilha que é para orientar o passageiro sobre os direitos dele no atendimento que ele tem no aeroporto, né? Então, a ANAC, pela resolução do número 280 de 2013, ela classifica os passageiros com necessidade de assistência especial, todo aquele passageiro com deficiência, o passageiro também com mobilidade reduzida, como idosos, gestantes, pessoas com criança de colo, né? Qualquer outro passageiro que tenha alguma restrição de mobilidade são enquadrados nessa categoria. E tem uma resolução só para garantir o direito dessas pessoas. E essa cartilha, ela traz todos esses direitos, uma linguagem clara, bem... acessível, didática, acessível, né? Exatamente. A linguagem da cartilha, as fontes da cartilha foram feitas com fontes ampliadas para pessoas com baixa visão. Ela tem bastante ilustração, que facilita o entendimento também do conteúdo. Ela está disponível em formato digital nos sites, com descrição de imagens, toda a imagem que tem dentro da cartilha está descrita no site, nesses arquivos digitais, que a pessoa pode baixar, a pessoa cega pode baixar e ler com um leitor de tela, por exemplo. E está disponível em que sites? Está disponível no site pessoacomdeficiencia.gov.br e no site anac.gov.br. Também está disponível no site da Secretaria de Aviação Civil e no site do Rio Galeão, do operador aeroportuário do aeroporto do Rio de Janeiro. Bom, Rodrigo, você falou então das mudanças nos aeroportos, né? Mas do aeroporto, o atleta e o turista, eles vão seguir, enfim, para o hotel, eles vão frequentar restaurantes, né? Uhum. E nessas outras localidades, né? Que mudanças estão sendo aí feitas? Junto com o Ministério do Turismo, nós lançamos um guia chamado Guia Turismo Acessível. Então, é exatamente focado no turista brasileiro. Isso já era vindo desde 2014, ali, 2013. A gente já focando no turista que está vindo ao Brasil, que necessita de um atendimento igual a todas as pessoas, né? Então, inclusive, não só os turistas estrangeiros, mas o turista interno que precisa viajar pelo país e conhecer as belezas que nós temos no nosso país, né? Então, é necessário ter uma infraestrutura adequada para isso, uma infraestrutura de hotel, uma infraestrutura de restaurante, como você bem colocou, Márcia. E pontos turísticos também, né? E pontos turísticos também. Então, esse guia, o objetivo dele é que o próprio turista possa avaliar a condição de acessibilidade daquele local e colocar uma nota para aquilo lá no site turismoacessível.gov.br. Então, qualquer pessoa pode avaliar e isso vai estar lá ranqueado. Uma pessoa que quiser viajar para algum lugar, eu sou cego, quero saber que atividades vai ter para mim. Então, ele pode pesquisar ali por categoria turística e saber o que tem de acessível naquele lugar. Bom, o que já está pronto? Qual é o cronograma de vocês? No que tange à competência do governo federal, né? Então nós temos, por exemplo, uma competência sobre os aeroportos. Então nós temos aquele plano de ação, várias das ações que já foram feitas já estão prontas nos aeroportos e ainda algumas que estão para finalizar, são coisas pequenas, nós estamos fazendo a revisita para verificar isso agora, mas a maioria já está pronto. Agora, a cidade, o município do Rio de Janeiro e o estado do Rio de Janeiro têm o seu cronograma próprio também, e eles têm algumas ações que eles estão desenvolvendo lá, mas também a maioria já está em andamento muito bem aceitável já. Agora, esses eventos testes são importantes também para afinar procedimentos, né? Como é que está isso? Como é que vocês estão acompanhando esses eventos testes? Isso, muito bem lembrado. Os eventos testes, nós acompanhamos, por exemplo, o evento teste de bocha paralímpica, que são geralmente atletas que têm pouquíssima mobilidade, alta restrição de mobilidade. Então, nós fomos ao aeroporto verificar a chegada de cada um deles, desses atletas, fomos lá ver como estavam chegando as bagagens deles na aeronave, subindo até eles saírem e entrarem no transporte do comitê organizador que ia levar eles, porque também tem a responsabilidade do comitê organizador, que é o transporte entre o aeroporto e o hotel, é a responsabilidade do comitê organizador Rio 2016. Mas nós verificamos até isso, eu fui junto na van deles até o hotel onde eles estavam hospedados, então, para verificar todo como é que está sendo esse atendimento aos atletas que estão chegando, né? Então, o evento teste é muito importante para a gente testar na prática como nós estamos preparando a nossa infraestrutura para receber os atletas, né? Então, o aeroporto, principalmente, que é uma das maiores competências, de entrada, né? Porta de entrada e o que tem maior competência do governo federal também. Então, nós temos trabalhado bastante nessa questão dos aeroportos. Não só eventos teste, nós também fizemos simulados. Antes do evento teste, nós fizemos três simulados. Um simulado no aeroporto do Galeão, um outro simulado no aeroporto de Santos Dumont
e um outro em Guarulhos, porque Guarulhos também nós estamos esperando que algumas pessoas vão vir de fora para Guarulhos para fazer conexão para o Rio de Janeiro. Né? Então, esses simulados, eles buscaram testar ao máximo a infraestrutura do aeroporto, e não só a infraestrutura, os procedimentos das companhias aéreas com relação a embarque e desembarque dessa grande quantidade de passageiros que vão chegar. Por exemplo, em Toronto, agora que teve o Parapan-Americano lá em Toronto, uma aeronave chegaram mais de 50 pessoas em cadeira de rodas. Então, o aeroporto não está acostumado a receber esse tanto de gente. Por isso que esses simulados são importantes. Então, nós conseguimos a ajuda aí de vários atletas que vieram participar, atletas, por exemplo, do time de futebol de 5, que são pessoas cegas, né? Atletas de basquete em cadeira de rodas, que foram participar do simulado para poder a gente testar ao máximo a infraestrutura e os serviços aeroportuários no atendimento a essas pessoas, né? Ainda tem também agora o evento teste que vai acontecer em breve, que é o evento teste de rugby em cadeira de rodas, que também nós iremos acompanhar. Agora, Rodrigo, investir em acessibilidade, isso aí tem um custo alto? Na verdade... Ou são soluções simples? Na verdade, eu costumo dizer que você tem o custo de incluir e o custo de não incluir. Qual que é mais caro, o custo de incluir uma pessoa ou o custo de não incluir, né? De qualquer forma, se você pensa na acessibilidade desde o início, na concepção do seu projeto, é o que nós chamamos de desenho universal. Desenho universal é você já pensar um projeto pensando que ele pode ser utilizado pela maior quantidade de pessoas possíveis, independente da sua condição, da sua característica física, de sua estatura, não é? Então você já planeja pensando nisso. Se você planeja pensando no desenho universal, na acessibilidade, o custo é mínimo de aplicação disso. É claro que se você construiu errado, de forma que não seguindo as normas, e depois precisa adaptar, você vai ter um custo um pouco maior. Mas, de qualquer forma, eu costumo dizer que o custo de não incluir é muito maior que o custo de incluir. Bom, e qual o legado que fica, né, dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos nessa questão da acessibilidade? Vai além da questão da infraestrutura, dessa questão da acessibilidade física? Vai além. A acessibilidade física é um legado enorme, né? Eu acho que a gente nunca viu no país um investimento tão grande em acessibilidade. Eu nunca vi ser falado tanto em acessibilidade como tem sido falado agora, né? Então, o legado de infraestrutura vai ser enorme. Mas o legado também em treinamento, que esses simulados que nós estamos fazendo, os aeroportos agora vão ficar muito mais preparados para receber. Isso vai ficar, isso é um legado para a população brasileira, não é? Então, nunca se tem investido tanto em acessibilidade como se tem feito agora. E eu acho que o mote dos Jogos Olímpicos foi perfeito para isso. Tá certo, então, Rodrigo. Muito obrigada, então, pela sua participação aqui na NBR Entrevista. Um bom trabalho aí e até uma próxima oportunidade. Eu é que agradeço pelo convite. Obrigada mais uma vez. Bem, outras informações então no site da Secretaria de Direitos Humanos. E para rever essa entrevista, é só acessar o nosso canal no YouTube. Muito obrigada pela companhia e nos vemos no próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.